Quando alguma máquina Electrolux que usa sistema de mecanismo estiver fazendo barulho, pode ser por conta dessa folga nesse eixo aí. Em alguns casos é o atuador quando quebra, em outros casos é esse sistema de embreagem aí que às vezes trava, e em outros casos é por causa dessa folga aí, né? A correia acaba puxando a polia de lado e acaba raspando, fazendo com que faz um barulho. Aí no caso, aí tem a opção de fazer a troca desse rolamento aí, né? Que no caso, essa folga é porque o rolamento estragou. Aí a gente vai tirar com o auxílio dessa chave, tá? Que a gente está mostrando aí no vídeo. Que é bem simples, tá? Para quem trabalha com máquina de lavar, essa chave é muito útil, né? Para fazer essa troca desse rolamento aí. Facilita muito a vida do técnico, tá bom? Para quem tem interesse, só deixar no comentário aí, eu quero, que a gente tem disponível essa chave aí, tá bom? Colocar o rolamento novo, com a ajuda dessa ferramenta aqui. Certinho. Aí agora a folga acaba. É só montar agora.